declaramos aberto o melhor bolodori do mundo. O evento está na sua 21ª edição e esse ano a gente está trazendo o tema tradição e progresso. Diria que esse bolodori em Goiás é o maior e é o melhor bolodori do mundo. Tem como uma iluminação impressionante, também tem muitas atrações, né? Passamos tempos muito difíceis com a pandemia, mas mesmo assim realizamos edições adaptadas. Agora, em 2023, a gente busca manter a tradição das edições 100% presenciais, mas trazendo também a inovação da transmissão ao vivo. E com isso, o Bolodori alcança todo o estado, todo o Brasil e todo o mundo. Busco elementos da cultura japonesa mais tradicionais, seja na arte, na dança, na música, mas também trazendo a inovação, a tecnologia, né? O que tem de melhor aí de novo dentro do Japão aqui para Goiás. O Bolodori, ele tem uma característica que ele é feito por mais de 500 voluntários, né, que são as pessoas que convivem com a comunidade japonesa em Goiás. Esse espírito de ter gente que está fazendo evento de paixão, planeja anos, dedica tempo, né? E traz isso para o evento, acho que isso, o nosso público que está aqui, quase 8 mil pessoas que vão estar no Bolodori, eles sentem essa diferença, né? Esse carinho que a comunidade japonesa imprime no cuidado com as pessoas aqui no evento. Realizar o Festival Bolodori 2023 dá uma sensação de alívio muito grande, mas gera uma grande expectativa para o Festival Bolodori 2024. Agora que a gente conseguiu realizar esse evento, a gente conta com vocês para continuarem apoiando o Caican, continuarem apoiando toda a comunidade, para a gente poder cada vez mais se integrar e quem sabe aí a gente alcançar mais pessoas e fazer uma grande corrente do bem.